Ô, Zé Bento, cadê? Comprou aí a carne, deu certo pro comércio? Tá certo, já. Já tá certo? Não, vai ver mais tarde. Vai ver mais tarde. Quantos anos já? Eu? Sim. Porque eu divido, você adivinha aí. Rapaz. Quanto tempo aí? Adivinha quantos anos eu tenho? Rapaz, eu vou dizer 92. Errou. 86. Errei. Ô, bonito, vai mais eu? É mais. Porque eu, quando eu entendi, gente, Zé Bento já era dessa cidade. Já tinha esse físico aí. Quantos anos tem, Zé Bento? Quantos anos mesmo? É nada. 70 anos faz que eu lhe conheço. Não, mas é e pouco. 60 anos tem eu, eu era um menino, você já tinha. Eu tenho. O seu filho é mais velho do que eu. Quantos anos você tem? Eu tenho 58. É uma criança. Irmã, isso aqui? É uma massa. Seu velho Zé Bento. Ei, Zé Bento? Quando, que ano foi que você comprou o primeiro carro? Qual foi o primeiro ano? O ano que comprou o primeiro carro? Primeiro carro? Eu não me lembro, não. Não, né? Mas já possuiu quantos carros já? Eu possuí uns 5. Uns 5? Ou mais, né? É, só quem tinha carro naquela região ali era Alonso, Zé Bento e Braz. Eu comprei um carro, eu comprei a minha divisa, onde eu tinha ela. Eu comprei lá na... Eu fui comprar o uísque lá em Pato. Cheguei lá, tinha muitos carros, né? Aí eu subi e reparei os carros, não é nada. Eu digo, uísque, o negócio que eu tenho com uísque, na divisa, só botou no posto do destino. Aí eu disse, uísque, tem carro, tem reparar. Aí eu subi, tem muitos carros. Tem uísque, ficou outro carro. Eu me agradei, aí quando cheguei lá, eu disse, não me agradei, eu estava. Não é conta agora, aí eu vim pra cá, porque era velho. Aí que eu cheguei lá, tinha aquela TV nova, zerada. Eu disse, quanto é? 2000. Eu estava com 20 amarrado, meu pai. Ajuntei, tem 20 com o banco amarrado. Eu disse, eu dou 20. Eu disse, não, só 20 não tem. Eu disse, 20 não tem, ele não quer não. Eu disse, não. Aí deixa eu apinhar os 2000. Tá. Eu me agradei do carro e a filha é, pois é, o filho. Aí fizemos um negócio. Negociaram aí, você? É. Tá dando certo. Tá. Aí fizemos um negócio, sabe? Aí quando eu fui um negócio, aí eu disse, você tem uma valista aqui para um torrinho? Você paga 500 por mês. Essa pergunta é o seu. Ele disse, tem uma vista, tem aqui, não tem nem, diz que retorno. E disse, essa não é uma valista, eu e o santo que não fala. Não, mas tu paga, então eu não quero. Aí eu me lembrei de uísque, eu digo uísque, morro, estou dentro da cor, me lembrando de uísque. Aí disse uísque, eu quero ficar aqui, que é uísque, está bom demais. Aí fui conversar com ele, fiquei no banco desconfiado. Quem fala fiado, você pensa desconfiado, né? É. Aí fui lá, ele foi falar com ele, aí vinha passar assim, ele disse o diabo comigo, perante a Jesus, disse o diabo comigo. Se a Zé Bento, pode vender a loja de carro todo dia, estou aqui no cheque embaixo. Perante a Jesus, que ele disse, uísque. Você quer comprar a loja de carro? Aí eu fiquei muito satisfeito, aí comprei, né? Pagar todo mês, olha, meu. Nunca paguei nada. Eu pagava 10 dias antes, 9, 8, desse jeito. Se eu atrasasse um dia, aí ia acabar com a bosta do homem, né? É. Eu não sou mais, eu não sou de nada, não tenho nada. Mas ele dizia, mas pelo menos se você lançou com o menino lá. Passando um dia, ele ia lá e o menino está pagando a prestação certa. Não acabava com o homem. É. Paguei as 4 prestações, nunca foi no dia. O menos que eu demorei foi 8 dias, mas era 8 para chegar a data, 10, 9, mas eu paguei 35. Mas disse que você era meio namorador também. Eu gostava de namorar, eu não gosto de namorar, é safado. E é? Ó, oh, outro cara namorador, esse ali, ó. Ali, ó. Rubinho. Eita, aqui é o Zé Bento, cava velho do lá, do Poço do João. Ah, faz outra coisa, mas acaba sem tudo. É do irmão de Braz Bento, né? Acho que só tem ele, agora, na família. O Zé Bento.